Mais uma vez, o assunto é a pandemia. Veja os números do Espírito Santo. Nesta quinta-feira, o Espírito Santo registrou nove mortes por coronavírus e 606 novos casos da doença. A taxa de ocupação dos leitos de UTI destinados a pacientes com Covid recuou e está em 45,51%. Até o momento, mais de 3 milhões e mil pessoas já receberam a primeira dose da vacina e 2 milhões e mil as duas doses. A capixaba e pesquisadora da Fiocruz, Margarete Dalcomo, ressalta a importância da população não deixar de completar o ciclo vacinal, mesmo se a dose estiver em atraso. A diferença entre uma, duas e três doses vacinais é muito grande. Não é, não é uma coisa proporcional. Então é muito importante que todo mundo saiba. Não adianta receber uma dose só das vacinas que tem, é, que são de duas doses. Mesmo atrasado, para aqueles que não foram tomar na data prevista, na data atrasada, vão agora não quer dizer que você perdeu tudo que tinha feito anteriormente de modo algum. Então vá compareça, tome a sua segunda dose. Viu aí o alerta da pesquisadora da Fiocruz, né? Não deixe de completar o ciclo vacinal mesmo que a dose estiver em atraso.